Ah, não, não vou fazer não, tio. Olha a gangue ali olhando. E aí, rapaziada, tranquilidade? Hoje a gente vai no estúdio da Riot tirar foto. É, a gente tá com a rapaziada da Academy aí, a principal, a line principal. Então a gente vai lá tirar umas fotos, trocar uma ideia e pá. E é um dia normal como todos os outros. Então é isso, família. Tamo junto. Não quer aceitar, você tá vendo? Não importa não. E aí, pai, o que você vai fazer? Vou comer aqui na Rito, né? Patrocina nós. Vai comer na Rito, pai? Vai comer na Rito. Vai fazer um pãozinho? Tem pão integral ainda, bota fé? Bota fé. Só resta achar o que tem aqui, velho. Tá ligado? Não faço ideia do que tem nas coisas da Rito. O cara abrindo todas as gavetas da... Cara, antes tinha uns bagulho aqui, ó. Não tá na geladeira, tio? Ah, tio. Tá, né? Como você quiser, não precisa mais disso. Caraca, bora. Aí. Ó, que vai tirar várias fotos minhas agora, velho. Porra, aí sim. Aí. Calma aí, olha lá, viu? É assim, ó. Nossa, sai fora, não vou mais. Deixa eu ver. Tá? Aí. E aí, Guigão? Salve, Calabres. E aí, como é que tá sendo o dia, cara? Que foto. Rapaziada, tá todo mundo aqui na Rito tirando foto. Tivemos que trocar os uniformes, agora eu virei a Academy, né, bicho? E é isso aí, tá da hora. O estúdio aqui é muito da hora. Ô, mostra pra gente, faz um tour pra gente aqui, Guigão. Faz um tour? Vamos então fazer bora. Um tour. Ó, pra começar aqui, capacetão da Seju. O bagulho que chama Mangual, isso aqui chama Mangual, viado. Como que é o nome? Mangual. Isso aqui é Mangual. Isso aqui é um Mangual. Isso mesmo. Aí com escudão do Brown. Tô sendo de até de. Você é louco, bomba atômica. Padrão do Trinda. Ô, louco. Chave. Ó, se liga, pega a torre aqui, ó. Marcão, acho que é da Ash, né? Da Ash, né, pai? Símbolozinho de Freio Jorge. Do quê? Freio Jorge? Freio Jorge. Um bagulho assim. Um bagulho de gelo. É isso mesmo. Tá, vamos conhecer o resto. Ó, o Edjão aqui. Cara, você tá Academy também? Sim. Agora nós é da Academy. Os caras desceram, tá ligado? Voltando. Beleza. Vai, Ajão, me ajuda a fazer o tour aí. Vamos fazer um tour aqui, Ajão. Olha aqui, viado. Fugiu. Meteu louco. Geladeirinhas. Que é geladeirinhas. Dos malucos da Rito, deixa as comidas dele aí. Olha lá o cara pelado. Olha os caras. Que porra é essa, cara? Que isso, vai mostrar meu shape, é? Vai mostrar o shape no shape vlog. Shape do mosquito, viado. Vamos lá, Guigão. Ó, rapaziada, agora nós vai na tal da Bridgewater. Sobe aqui, calado. Vamos lá, pai. Escadinha, esquerda. Tá pesado. Lá. Olha só, Guigão. Só a pracinha, viado. Só a pracinha, tio. Como? Tem um balancinho ali. Olha o tamanho dessa antena, Guigão. Nossa senhora. Que é isso? A Torre Eiffel? Torre Eiffel de São Paulo? Sim. Ah, olha só o lugar esse aqui, lugar, mano. Cara. Sim. Nossa, vamos fazer uma foto aqui, Guigão? Aqui? É. Bora. Esse é na porra. Esquerda. Tá porra. Olha aqui, Guigão. O que que tem aqui? Tem aqui? Não sei. Olha aqui que tá escrito. Mordekaiser. Mordekaiser, bora lá, Guigão. Bora lá. Esse aqui tá fechado. Tá fechado, Guigão? Tá fechado, mas não. Pô, mano, eu queria ver o Mordeca. É, gente. Velho. Acabou com o meu dia, velho. Tá bebendo cerveja, velho. Olha só. Em horário de trabalho, tá bom? Ah, caiu o beijo, velho. É água. Hoje de devolver a camisa pro Aires pingando assim. Como assim? Na subaquinha, né? Jogou dois tempos de futebol. Tem que devolver o pingando. Hoje. Bagulho como? E eu, cara. Tive que lavar. O Flair, mano. O Flair que tá usando essa porra aí, mano. Não era eu, não. Botei ali na pia do banheiro e fiquei lá.
E você, voltei, pai. E é sério. E aí, Udi, é verdade isso? Não, o cara tá trolando, pô. O Zé que tá usando a camisa, tio. Você é louco. Tira a subaqueira, pai. Nada, mano. Aqui, ó. Sua mão. Sua mão. E o Ares tá asa aqui também. Aí não tá asa, não, pai. Pera aí, na moral. Tá asa, sem na mal, velho. Tô asa, não, velho. Quem foi que usou essa camisa? O Flair e o Udi. Nossa, velho. Quem foi o último a devolver eles? Já tava assim, então pronto. Já tava assim. Não, mas o pai tava cheirosinho, velho. Sim, mas o Flair não tomou banho, cara. Tá todo pouco aí, cara. Assim, tá o Flair não tomou banho, mano? O Flair não tomou banho. Acordei, tomei banho, sou louco. E aí, mano, Fê, suave? Suave, pai. Acabamos terminou de agora o dia de gravação no estúdio da Riot. É, agora, mano, é foco nos treinos, que a gente tem um CBLOL e uma academia aí pra ganhar. Fechou, família? Tamo junto, obrigado por quem acompanhou e é nóis. Fala, rapaziada. A gente veio aqui na Riot tirar umas fotinhas e estamos voltando na GH pra pegar no ritmo, pegar no tranco, pegar nos treinos. Inscreve lá embaixo no canal. E é isso, rapa. Não se esqueçam de se inscrever no canal, dar aquele like, ativar o sininho, que agora a gente vai jogar uma in-house. E é isso, acabou as gravações e tamo aí. Família, é nóis.